Olá, meus queridos, tudo bem? Seja bem-vindo ao Vocato. Meu nome é Jody Cavilha. Sim, sou estrangeiro peruano que moro aqui no Brasil. Eu estou aqui para poder te ajudar através da técnica vocal, dicas de canto e muita coisa interessante. Se você quer saber um pouquinho mais sobre técnicas, dicas e incluso os tutoriais daqui, você vai seguir a gente através do @projetovocato e Jody Cavilha, ok? Me segue lá, você vai ver muita coisa bacana rolando. E se você quiser fazer parte do meu grupo de estudos ou você quer levar o curso de canto e técnica vocal para ministros pelo Brasil, você me chama no WhatsApp no número 31 992198224, ok? Bahia, eu estou aí 1º de junho, ok? Então, galerinha da Bahia, não esqueça, dia 1º eu estou aí. Então, meu povo, continuando com nossa aulinha de harmonia, ok? Isso aqui não é aula de canto nem de técnica, é aula de harmonia. Então, para continuar, nós vamos fazer o seguinte: soprano, contralto, tenor e barítono. Vocês pediram bastante barítono, lembra? Vocês falaram assim: Jody, coloca o barítono, porque barítono normalmente tem muito nas nossas igrejas, ok? Então, ouve aí com muita atenção, ok? Coloca o foninho e presta atenção. Pra Jesus, pro amor de Deus na cruz, eu clamo, Abba Pai, oh, vem com seu poder. Eu olho pra Jesus, pro amor de Deus na cruz, nada pode parar o autor da vida. Eu olho pra Jesus, pro amor de Deus na cruz, eu clamo, Abba Pai, ó, vem com seu poder. Eu olho pra Jesus, pro amor de Deus na cruz, nada pode parar o autor da vida. Então, é super fácil, não esquece de deixar teu like, deixa bastante like, manda todo mundo, pega esse link e manda para todo mundo do Ministério de Louvor, ok? Então, Deus te abençoe, me segue lá no Instagram, @jodycavilha, @projetovocato e segue os meninos também, ok? Tchau!